bom dia pra você. Pode chegar, seja muito bem-vindo, nós estamos ao vivo. Agora são 8 horas 31 minutos pelo horário de Brasília. Mais um dia começa e nada melhor do que bem informado, não é? Então, a partir de agora, você fica por dentro das notícias do Brasil e do mundo desta quarta-feira. Vamos, então, aos destaques de hoje. O presidente Jair Bolsonaro sanciona a lei das diretrizes orçamentárias para 2023. O Brasil teve a maior queda histórica do índice oficial de inflação. China registra contaminação de pessoas com outro vírus transmitido por animais. E ainda, baleia beluga, retirada do rio Sena, morre durante tentativa de resgate. Tudo isso a partir de agora. O presidente Jair Bolsonaro sancionou o projeto de lei das diretrizes orçamentárias de 2023. A proposta estabelece as diretrizes para a elaboração do orçamento do próximo ano. Vamos conferir. Bolsonaro sancionou a lei de diretrizes orçamentárias de 2023. Que dá as bases para a formulação do orçamento do próximo ano. A proposta inclui as previsões de receitas e despesas e a meta fiscal. A sanção já foi publicada no Diário Oficial da União. A lei estabelece quais vão ser as metas e prioridades para o próximo ano e fixa o valor dos recursos que o governo pretende economizar, traçar regras, vedações e limites para as despesas dos poderes. Também autoriza o aumento dos custos com pessoal, regulamenta as transferências aos setores públicos e privados, além de disciplinar o equilíbrio entre as receitas e as despesas e indicar as prioridades para os financiamentos pelos bancos públicos. O governo vetou alguns trechos do projeto, aprovado pelo Congresso Nacional no dia 12 de julho. Puxada pelas quedas dos preços dos combustíveis e das contas de luz, o Brasil registra em julho a maior redução de preços em 42 anos. De acordo com o IBGE, esse foi o maior recuo desde janeiro de 1980. O índice de preços ao consumidor amplo, que mede a inflação oficial do país, registrou queda de 0,68% em julho. Segundo o IBGE, o resultado foi influenciado principalmente pela queda nos preços dos combustíveis, em particular da gasolina e do etanol, além da energia elétrica. No ano, a inflação acumulada é de 4,77% e nos últimos 12 meses, de 10,07%. Essa é a primeira queda mensal nos preços registrada desde maio de 2020, quando a economia sofria com os impactos iniciais da pandemia de Covid-19. A queda de julho também é a maior da série histórica, iniciada em 1980. Em 42 anos de IPCA, 14 resultados foram negativos. O índice vinha registrando desaceleração desde abril deste ano. A queda na energia elétrica começou à entrada da bandeira verde na conta de luz e depois pela queda nos preços dos combustíveis. O IBGE destacou que os preços da gasolina caíram 15,48% e os do etanol 11,38% no mês. Também foi registrada a queda no preço do gás veicular. O impacto individual da gasolina nos preços de julho foi o mais intenso dos 377 subitens que compõem o IPCA. Em julho, a Petrobras anunciou uma redução de 20 centavos no preço médio do combustível vendido para as distribuidoras. Além disso, nós tivemos também a lei complementar, sancionada no final de junho, que reduziu o ICMS sobre combustíveis, energia elétrica e comunicações. Essa redução afetou não só o grupo de transportes, mas também o de habitação, por conta da energia elétrica. Esses dois grupos que puxaram o resultado para baixo. Outra contribuição relevante para o mês veio do grupo vestuário, que teve desaceleração de 1,67% para 0,58%. E o grupo de saúde e cuidados pessoais, que também perdeu força. Mudando de assunto, pouco mais de 2 meses após a confirmação do primeiro caso de varíola dos macacos, o Brasil registrou mais de 2 mil infecções, conforme o balanço do Ministério da Saúde. E no mundo, já são mais de 30 mil casos. Nos últimos 10 dias, o Brasil registrou mais de 1 mil novos casos de varíola dos macacos e passou a ocupar a 6ª posição na lista dos países com maior número de diagnósticos. São Paulo é o estado que lidera a lista,
com 1.636 casos, seguido pelo Rio de Janeiro, que registrou 253, e Minas Gerais, com 101. Outros 18 estados também já notificaram ao Ministério da Saúde sobre as infecções pelo vírus. A preocupação com o vírus tem se tornado um assunto entre as autoridades ao redor do mundo. Os Estados Unidos estão no topo da lista, com 8.934 casos confirmados. O país está seguido pela Espanha, Alemanha, Reino Unido e pela França. A epidemiologista da Organização Mundial da Saúde, Margaret Harris, afirmou que o atual surto de varíola dos macacos representa um risco de transmissão que vem de humanos e condenou os ataques a animais. Isso porque, em diversos países, os macacos têm sofrido com ataques de humanos que imaginam que a doença realmente venha deles. Harris informou ainda que a preocupação atual sobre a doença deve se concentrar no fato de que a varíola dos macacos está sendo transmitida e se atentar a medidas sanitárias de proteção ao vírus. A Organização Mundial da Saúde está atualmente avaliando, junto com especialistas, a adotar um novo nome para a varíola dos macacos. Sobre isso, Margaret Harris acrescentou que o trabalho atual da organização está em andamento, mas não estabeleceu uma data exata para a definição do nome. A Anvisa avalia dois registros de testes para a varíola dos macacos e a Universidade Federal de Goiás desenvolve um exame rápido, a baixo custo, para detectar a doença. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária avalia dois pedidos de registro de kit para teste da varíola dos macacos. A agência reguladora aguarda informações adicionais necessárias para a conclusão da análise pela equipe técnica e a liberação do registro. A Anvisa explicou que, atualmente, o diagnóstico da varíola dos macacos no Brasil é feito por meio de ensaios moleculares de PCR, com metodologia desenvolvida com base em protocolos validados em diferentes países. Além disso, o Instituto de Química da Universidade Federal de Goiás desenvolveu um teste rápido a um baixo custo para detectar a varíola dos macacos. Com ele, é possível identificar a doença ainda no começo, em 40 minutos. O teste não exige equipamentos sofisticados e o valor dos reagentes sai por apenas R$ 3,00 por exame. Falamos sobre a pandemia de coronavírus. Pesquisadores da Universidade de São Paulo atestaram a eficácia de 3 novos testes sorológicos para a Covid. O Brasil registrou em um dia mais de 300 mortes pela doença. Vamos aos números. O Brasil confirmou mais 365 mortes por Covid em 24 horas. Desde o início da pandemia, já são 680.531 vítimas da doença. Em um dia, foram registrados 30.220 novos casos. Ao todo, já são 34.066.000 diagnósticos confirmados. Agora vamos entender melhor o avanço da pandemia, olhando para as médias de casos e mortes. Com tendência de estabilidade, variação negativa de 6% em relação a duas semanas atrás, a média móvel de mortes chegou a 217 vítimas por dia. Já a média de casos na última semana foi de 25.082 registros por dia. Esses dados mostraram uma tendência de queda, com variação de 33% em relação a duas semanas. De acordo com o Ministério da Saúde, mais uma vez, o estado do Mato Grosso do Sul não atualizou os dados. Mais de 465.840.000 doses de vacinas contra a Covid já foram aplicadas aqui no país. Vamos falar de vacinação, entender melhor como anda o avanço, olhando, é claro, o nosso vacinômetro. De acordo com dados do Ministério da Saúde e das Secretarias Estaduais de Saúde, a primeira dose já foi aplicada em 84,60% da população. Já a segunda dose, em 80,14% dos brasileiros. E a primeira dose de reforço, ou terceira dose, em 53,64% das pessoas. A cidade de São Paulo começou a aplicar a segunda dose de reforço, ou quarta dose, da vacina contra a Covid em maiores de 18 anos. O imunizante pode ser aplicado após 4 meses do primeiro reforço. Segundo a Secretaria de Saúde, cerca de 911 mil pessoas devem ser imunizadas nessa etapa.
Antes do intervalo, vamos falar sobre a previsão do tempo. Essa frente fria que tem avançado sobre o Brasil está provocando nebulosidade e tempestades em diversas regiões do sul e sudeste do país. De acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, algumas cidades dessas regiões poderão ter rajadas de vento de até 100 km por hora. Por isso, é preciso ficar atento. Por outro lado, em cidades do Nordeste e Centro-Oeste, o tempo deve continuar firme, pelo menos até o fim de semana. Vamos conferir as mínimas e as máximas em algumas cidades do país. Começando pela cidade de Toledo, no Paraná, que já enfrenta instabilidades e baixas temperaturas. Com mínima de 9, a máxima na região não deve ultrapassar os 16 graus. Já em Serra, no Espírito Santo, o dia hoje vai ficar firme. O sol deve aparecer entre muitas nuvens e a máxima por lá deve chegar aos 34 graus. Para finalizar, a gente fala aqui de São Paulo. O dia na capital paulista começou com chuva em diversos pontos. Vamos dar uma olhada em como está agora o tempo. Olha só, a câmera está inclusive cheia de gotículas porque está chovendo um pouquinho e o dia deve ficar assim, com chuva fraca ou moderada a qualquer hora do dia. Vai e vem. A máxima para a capital paulista é de 18 graus. A gente vai para um rápido intervalo e na volta, China registra contaminação de pessoas com outro vírus transmitido por animais. E ainda, baleia beluga retirada do rio Sena morre durante tentativa de resgate. Nós voltamos já. Não saia daí. Eu disse que ia ser rápido, estamos de volta ao vivo, agora são 8 horas 45 minutos pelo horário de Brasília e voltamos com destaque internacional. As províncias chinesas Shandong e Henan detectaram 35 casos em humanos de um novo vírus de origem animal do tipo Nipavírus. Ainda não há indicação de transmissão de pessoa para pessoa, embora relatórios prévios apontem que essa possibilidade não está descartada. Ainda sem vacina ou tratamento, o vírus foi detectado mediante amostras colhidas da garganta dos infectados que tinham tido contato recente com animais. Entre os sintomas relatados estão sinais de febre, cansaço, tosse, perda de apetite, dores de cabeça, musculares e náuseas. De acordo com um jornal chinês, 26 dos 35 pacientes portadores deste Nipavírus desenvolveram esses sintomas clínicos e alguns também irritabilidade e vômitos, mas nada que se enquadre como grave. A publicação ainda indica que um dos vetores de transmissão é o morcego da fruta Pteropodidae, considerados hóspedes naturais dos Nipavírus conhecidos, o Endra e o Nipah. O vírus é uma das principais causas emergentes do salto de doenças animais para humanos, denominados como zoonose, na região da Ásia-Pacífico. A Organização Mundial da Saúde aponta que o EV, ou Endra, provoca infecções em humanos que vão de assintomáticas a infecções respiratórias agudas e encefalites graves, com uma taxa de letalidade que vai de 40% a 57%, podendo variar em função das capacidades locais de investigação epidemiológica e gestão clínica. Para um especialista de patologias infecciosas do Hospital de Huashan, o coronavírus não será a última doença contagiosa que provoca uma pandemia, já que novas doenças terão um impacto cada vez maior na vida diária da raça humana. Isso é um fato, né? Aprendendo a conviver. O presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, assinou uma lei para impulsionar o desenvolvimento e a produção de semicondutores no país. A Lei Chips e Ciência libera US$ 52 bilhões e faz parte dos esforços americanos para evitar que o gigante asiático se torne a potência dominante no setor. Esse aumento de financiamento vai garantir que os Estados Unidos liderem o mundo nas indústrias do futuro, da computação quântica à inteligência artificial e à biotecnologia avançada, um tipo de investimento que vai fornecer vacinas para curar o câncer, o HIV e inventar o próximo grande passo que ainda não foi imaginado.
A lei, que o Congresso aprovou no fim de julho, representa uma vitória para Biden após uma longa disputa e é uma boa notícia para o seu partido com vistas às eleições de meio de mandato. A demanda mundial de semicondutores disparou durante a pandemia e provocou uma escassez mundial que se agravou com o fechamento de fábricas chinesas por surtos de Covid-19. O líder da Crimeia confirmou que pelo menos uma pessoa morreu e 5 ficaram feridas, entre elas uma criança, depois que munições explodiram em um aeródromo militar na península. E o presidente ucraniano chegou a reafirmar que a região faz parte da Ucrânia. Em sua mensagem diária à nação, o presidente da Ucrânia, Volodymyr Zelensky, voltou a afirmar que a região anexada pelos russos em 2014 faz parte do território do país. Hoje há muita atenção na questão da Crimeia, e isso está certo, porque a Crimeia é ucraniana e nunca renunciaremos a ela. Não vamos esquecer que foi a ocupação da Crimeia que marcou o início da guerra russa contra a Ucrânia. Para Zelensky, a ocupação representa uma ameaça para toda a Europa e estabilidade global, além de ter levado questões como problemas ecológicos e crise econômica para a região. Esta guerra russa contra a Ucrânia e contra toda a Europa livre começou com a Crimeia e deve terminar com a Crimeia, com sua libertação. Hoje é impossível dizer quando isso vai acontecer, mas constantemente adicionamos mais elementos necessários à fórmula de libertação da Crimeia. De acordo com o Ministério da Defesa russo, a deflagração não se deveu a nenhum tiroteio ou bombardeamento, sem precisar a origem das explosões. A baleia beluga, que se perdeu e foi parar no rio Sena, na França, morreu nesta quarta-feira durante uma operação de resgate. A baleia chegou a ser içada do rio, mas enfrentou problemas respiratórios. O animal havia sido visto pela primeira vez no rio na semana passada e nos últimos dias nadava com dificuldade a cerca de 80 quilômetros de Paris e recusava alimentos fornecidos por profissionais que tentavam salvá-la. Ao longo desta madrugada, um grupo de conservação marinha tentava uma operação arriscada para transferir o animal em um caminhão refrigerado até uma bacia de água salgada, onde ela seria tratada e então devolvida ao mar. Agora uma história de amor que vale muito a pena compartilhar. Não estamos falando aqui da relação de um casal, pais e filhos, irmãos ou até de uma bela amizade, mas de pessoas desconhecidas, um verdadeiro exemplo de amor ao próximo. Uma cena rara. A atendente percebe a dificuldade para comer de uma cliente com deficiência visual grave. Resolve então sentar-se à mesa para ajudá-la, já que a amiga sentada ao lado também tem dificuldades para enxergar. Foram cerca de 10 minutos do apoio que rendeu a gravação deste vídeo, que agora vira reportagem. O caso aconteceu há poucos dias aqui neste shopping, na zona leste de São Paulo. Foi uma funcionária daquele restaurante japonês ali que protagonizou a atitude que deveria ser comum a todos. Mas infelizmente não é, e é por isso que chama tanta atenção. A Camille, de apenas 17 anos, tem muito a ensinar. E é por essa razão que hoje nossa equipe está aqui. Vamos conhecê-la? Oi, Camille, tudo bem? Posso te dar um abraço? Camille, acho que você não imaginava que uma equipe de TV pudesse vir atrás de você devido a um gesto tão simples, né? Que deveria ser tão comum. Mas a gente veio sim, porque a gente quer ouvir da tua boca o que você disse para nossa produtora, com quem você conversou mais cedo, sobre a frase que guia a sua vida. Que frase que é? Fazer o bem sem olhar a quem. Ah, que bom seria se todos colocassem em prática a frase que traduz, inclusive, um dos principais ensinamentos bíblicos. Se a gente pegar na palavra de Deus, a gente vai ver que Jesus, ele tinha essa empatia, podemos assim dizer, né? Ele se colocava no lugar do outro. Muitos que Jesus curava, eu já tive a oportunidade em Israel, e eu fiquei 30 dias estudando lá. E lá eles dizem que a maioria daqueles que Jesus curou foram aqueles que gritou crucificam. Ou seja, Jesus não esperava nada em troca, a não ser, né, amar aquele que está do lado. Para Camille, que é cristã, tudo isso é muito claro. E não para por aqui. O sonho da menina que hoje cursa o último ano do ensino médio é se formar em farmácia. Não por acaso. Para ajudar as pessoas.
pela vontade de ajudar as pessoas mesmo. Ajudar o próximo faz parte da vida da atendente, que aqui não pensou duas vezes antes do gesto nobre. Ela me pedia ajuda para auxiliar ela com a mão, para colocar no prato, para pegar, para passar no molho, né? Camille conta que ofereceu ajuda mesmo diante do receio de que aquela atitude pudesse comprometer o emprego, conquistado apenas 3 meses. Eu pensei que poderia, né? Por conta de eu dar uma parada no serviço para poder dar as informações, né? Pelo contrário, a gerente do local reconhece a nobreza da ação. Isso vai ajudá-la ainda mais, né? Porque a gente descobriu o lado dela, assim que nos surpreendeu. Camille ensina aos brasileiros a lição que parece estar esquecida. Um estudo sugere que a empatia não é tão comum entre a população do país, apesar da fama de povo alegre e simpático. O Brasil aparece na posição de número 51 em um ranking que avaliou a capacidade de mais de 100 mil entrevistados, de 63 países, de se colocarem no lugar do outro. O nosso país, infelizmente, ele tem aquela fama que todo mundo quer enganar todo mundo, quer ter vantagem. E eu percebo que as pessoas aqui no nosso país, elas têm muito medo disso. Elas têm muito medo de serem enganadas. Às vezes as pessoas, elas acabam se tornando mais deseosas de ajudar aquela pessoa. Não, mas se ela for me enganar, e se ela for me roubar, e se ela for isso, aquilo. Infelizmente, esse é o reflexo das experiências que nós temos aqui. A pesquisa elencou o Equador como o país mais compreensivo do mundo. Mas o que surpreende, segundo o especialista, são países que passaram por guerras estarem entre os 10 com maior empatia. Então, se a gente pegar na nossa história, os países que passam por guerra, eles aprendem a derrubar as suas máscaras, eles aprendem a se unir e se ajudar. Então, infelizmente, às vezes precisamos de experiências muito negativas ao extremo para entender que nós precisamos um do outro. Já entre os países menos empáticos do mundo, segundo a pesquisa, ocupam as 3 últimas posições, Estônia, Venezuela e Lituânia. Uma pena, ressalta Camille, que garante que ajudar. Dá aquela felicidade, sabe, de você pensar que você está ajudando uma pessoa que nem te conhece. Ajudar o próximo gera os chamados hormônios da felicidade, como endorfina, ocitocina, dopamina e serotonina. Eu sempre digo para os meus pacientes que quando a gente faz aquilo que é o certo, aquilo que é o correto, aquilo que é bom para o outro, o maior beneficiado somos nós mesmos, porque isso gera não só o bem-estar emocional, mas também físico. Isso é comprovado cientificamente. E é tão simples conquistar tudo isso. Segundo o psicanalista, a receita envolve 3 ingredientes. Curiosidade, ausência de julgamentos e o ato de ajudar. Você sabe que na minha profissão, eu tenho que ser um bom ouvinte. E uma das coisas que me baseia na minha profissão é fazer os passos que Jesus fazia. É ouvir, é não julgar e oferecer para o outro aquilo que realmente ele precisa. Não é o que eu quero oferecer, é o que ele precisa. Eu acho que se a gente seguir esse exemplo de Jesus, olha como o nosso mundo pode se tornar tão melhor. Pois é, uma atitude tão simples, né? Um belo exemplo que a Camille deu pra gente. Essa edição fica por aqui. Muito obrigada pela sua companhia. Às 10 horas, Patrícia Verenig chega com mais informações. E à 1 da tarde, eu e ela esperamos por você. Até lá!